Espera que su entrevista, ¿no? ¿Skype o Teams? Yeah.
já se lança algo que você goste. Eu... Mas tiver muito trabalho. Nossa. É, porque não precisa instalar nada, né? Vem pelo celular, não sei se não precisa se dar pra fazer direto, te dá. É, não sei. Não sei se o celular tem recurso. Bom, mas ela passou, eu não acho que é muito feito, né? Tem porque se a internet super boa. É, só tem aquele atrasinho, tá? Mas... nada demais. Thank you.
Ficando craque nisso.
Hello, hello. Fala, Gui! Aí! E aí, Gui? Valeus! Beleza, cara, nossa. Hoje o dia foi produtivo. Catamos um Dialga, um Palkia, um Zekrom. Qual que foi o outro que nós pegou? Ah, não lembro qual que era. Monster Hunter antigo ou novo? Não, Pokémon mesmo. Pokémon Go? É. Vocês foram andar pela cidade hoje? Não, não precisa mais andar, né, mano? Por quê? É, porque não. Porque nossa. Agora tem raid à distância, tem tudo. Que? Não tô sabendo nada. É, raid à distância. Você, tipo assim, eu, por exemplo, se aí na sua casa ou aqui, eu consigo entrar na raid que tá aqui, perto de casa. Tipo, se eu conseguir ver a raid, eu consigo te chamar, eu consigo entrar na raid, aí eu te chamo. Convido você. Aí você pode estar lá do outro lado do mundo, lá que, né? Você entra na raid. Não, você consegue caçar os que tá perto de vocês, perto de mim, então? É. Você vem pra cá depois. Nas raid, tá ligado? Nas raid. Aí os Pokémon selvagem, né? Que fica andando assim, fica por aí. Aí tem que ir atrás mesmo. Mas agora eles... Pera aí. Eles mudaram bastante isso daí. Por causa da pandemia. E eles estão lucrando mais com isso, né, mano? Mudaram assim, eles colocaram. Eles colocaram mais efetividade na... Quando você não andar, entendeu? Porque antigamente você não andava, não aparecia Pokémon. Você tinha que andar pra aparecer Pokémon. Ok. Agora você fica parado, aí pula Pokémon, tá ligado? Não é tanto assim, mas tipo assim, pula um, pula dois. Aí você joga um incenso, aí fica pulando mais Pokémon, entendeu? Antigamente, mesmo com incenso, você tinha que andar pro incenso fazer efeito. Entendi. E eu acho que se colocassem joystick ia lucrar muito mais, né? Ah, mas ia perder o coisa, né, mano? Que coisa? Ia perder a essência, né? Que é você andar. É. É. Entendi. É gol, né? Vai! Pokémon vai, né, mano? Não é Pokémon Stay. Entendi. Jogar um pouco hoje pro Sea of Thieves, mas... O Boku, na hora que eu entrei dentro da caverna, tá? É pra mim não jogar isso. Como assim? Ah, tava dentro do navio, na hora que eu fui entrar dentro da caverna, fazer aquela mesma missão que a gente ia fazer. Ah. Na hora que eu entrei, o navio ficou lá parado navegando, tipo... Sabe, infinitamente assim, o vento balançando e tal, e no centro do lugar, ué, tá me tirando. Tipo, travou, tá ligado? Mas travou sem ficar travado. É. Continuava o jogo mostrando vento e tudo mais, mas não saía disso. Cara. Você vê. Aqui o bagulho. Tá lá, né? Nosso gráfico ficou muito mais bonito desse... Cadê? O que você colocou no seu computador aí? Uma placa-mãe nova e um processador mais forte. Você mudou a placa-mãe. E o processador. Coloquei nona geração. Não sei nem que geração que é a minha, não. Meu era a terceira geração. Tô indo, moço. Fiquei aí sim. Não esquentou aí, pode. Eita, aí é bom, hein? Eu vou lá dar banho na neném. Beleza. Aí depois, se você quiser, a gente dá uma jogadinha lá no Sea of Thieves. Fechou. Aí tenta jogar com a luz tudo acesa. Tudo... É, exatamente, vamos tentar. E... Senão ela joga ouvindo... um pouco de GF. Ouvindo uma... alguma música assim pra... Distrair a cabeça. Pode ser, é. Senão não joga GF. Eu tô com a skin aberta aqui, vou terminar esse tempo só pra ele jantar. Vou até deixar mandar pra você. Já vou... Pra você ver, eu acabando, na hora que eu acabar. É... Compartilhar... Link.
Porque assim que eu voltar, eu vou acabar só esse tempo aqui que eu tô fazendo, aí já vou. Mas já entro no chef tier. Espera aí que eu vou jantar, já volto.
Thank you.
Do you have you here? Oi? Vou assistir meu filme. Tchau. Assiste seu filme. Tchau. Tá no meu celular seu filme, se quiser assistir. Não, não vendi. Só meu, exclusivo. Vai. Mas tem mais chance eu. Verdade. Não vamos ser contratados. Então. Mulher engravida após usar sabonete do cunhado. Cada conversa, rapaz. Esses marido boizão é da hora, cara. Make me so hot.
Hey now, hey now. O sonho não acabou. Hey now. Da hora. Fica da hora. Banana, Mike Banana. Acabar essa daí, ó. Vou colocar essa daqui. Pode pôr. Não, mas eu gosto sozinho essa música. Não, pô. Tá, pô. Ei, morreu. Não, eu subi e já caiu. Pô. Ele não toca playlist, será? Você coloca a música, você coloca playlist, vai aparecer e toca. Ou você pode ir adicionando mais várias. Então. Olá? Stay forever, hey. We can stay forever, yeah.
Agora o Genshin Impact vai ser cross save, Cris. Como assim? Agora vai ser fã, tipo, vou poder usar a conta do, do Play no PC. Tudo. Aí sim. Mais a sua voz. Filho da mãe. Aí sim, hein? Tenho três flashes, isso é muito injusto. Tem que gastar. Mais que justo. Daí aquela ilha lá do desafio? É. Matar aquele bicho com três flechas vai ser triste. Tipo assim, antes, minha placa de vídeo aguentava gráfico, entendeu? Só que o processador não. Sim, sim. Só a sua placa de vídeo é de quanto? 6. Só que ela, a 1070, ela tem um bom boost. Ela aguenta bem. Na verdade, 6 vida. Thank you.
Era aquele jogo de golfe que você jogava? Jogo de golfe. Você jogava antigamente? O Pang? Pang, é. Eu tinha ele até a última vez que eu formatei. Eu joguei ele. É bem divertido, cara. Só que é muito chato você aprender precisão, essas coisas. Eu lembro que... Nossa, velho. Caralho. Cálculo de vento. Nossa, trabalho da porra. Mas é bem da hora aquele jogo. Eu aprendi golfe jogando aquele jogo. As regras e tal. Porque os nomes da... De... que você usa no jogo é realmente de verdade, sabe? Par, Eagle, uhum. Verge, Albatross. É os nomes realmente que você jogando um pouco. É da hora, mano. Gostoso. É bem da hora. O gráfico é bonito e tal. Tô achando que eu vou só roubar a bola dele e sair correndo, sei não. Vou matar essa porra não. Vou roubar a bola dele e sair correndo. Estranho falar isso, né? Não, acorda não, acorda não, volta a dormir, volta, volta, volta. Ah, vai dormir. Dá uma cansadinha na bola dele. Eca. Tá pegando fogo, bicho! Ah, que cuzão, velho! Toda hora tem um bicho dentro. Ah, não vou gastar. Nossa, ele subiu aqui! Quê? Ah, ele subiu aqui, mano! Poxa, tô rodando de alguma coisa. Aí sim, hein? Flecha. Vai atacar uma árvore em mim. Hey, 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 yo, I don't like me anymore. There's no way to know what's not to do. Ah, não posso cozinhar quando tem inimigo próximo. Ah, não tô acreditando nisso. Cancela ele logo, vai.
sempre cancelo isso. Pronto. Eu vou simplesmente pegar a bola dele e sair correndo. Vai, Fim, dorme. Essas bolas, taca essas pedras na cabeça dele. Deixa ele deitar. Deitar, eu vou cair em cima dele, pegar a bola e sair. Não vou estar com essa porcaria, não. Tá bravo, hein? Subindo com a arma na mão. Vou só ignorá-lo. Agora vem. Agora vem que eu te mato. Nossa, que mesmo! Quem ainda tava achando que ia acertar? Da mãe! Caralho! Deixar que um páreo! Largado aí. Eu caí e deu o resto do dano. Nossa! Amanhã eu tento, mano. Flávia, tome por uma semana e volta assim. Sim, printei. O que é, Flávia? Cara zoando com ela aqui. Se eu fosse rico. Vai, Gui, vamos embora. Vamos. Depois você bota essa playlist aí que tava da hora. Vamos colocar uma musiquinha aqui. Você bota essa playlist depois. Hein, tá? Não, pode. Eu quero ver como é que adiciona playlists pra eu poder escolher, tá, viu? Mas eu queria aprender. Da onde que é isso? Ah, que legal, ó. Adicionei aqui, pá, posição. Aí, tá na posição. Não, então. Pera aí. Ai, som de duração. Caralho, esse. Pera aí, como é que eu. Missing permission. Não. Não, fica tranquilo. Suave. Eu sou o DJ, como assim? Essa sessão permite. Quer a permissão do DJ. Como assim? Foi eu que coloquei a música? Nossa, tá. Tô tirando isso aí, Cris. Que loucura é essa? Porra nenhuma, não. Você não é DJ porcaria nenhuma, não. Eu não consigo pausar a música mais, é isso? Cris já acha que é DJ. Não é DJ porra nenhuma. Mas e agora? Eu não posso pausar mais a música? E agora? Já sei. Eu nem sei mexer nesse site. Não cancelou? Quase. Bate F4, não deu. Ah, agora foi.
Eu põe playlist, pô. Ah, não vai lá pro som do jogo ou não? Não tem como tirar no jogo? Eu não sei como é que tira no jogo. Aí, deixa eu ver aqui. O que aconteceu? Ah, não. Ah, vai lá, Gustavo, tenta passar lá. Mata ele. Morreu não, vai lá, tenta passar lá, vai. Por que não tá abrindo o game, Guilherme? O que tá acontecendo, Guilherme? O que aconteceu, fi? Não tá abrindo o game, Guilherme. Só posta. Como assim, velho? Isso aí, tá travado o load aqui. Não respondendo. Que legal. Aí, ó, tá no load ali, ó. É que é muito rápido. Se o X não foi fechado corretamente da última vez. Podia fazer a tecnologia. Ah, tá. Não foi fechado corretamente. Porque o bagulho travou, caralho. Falou que não foi fechado. O que, que é isso? The Witcher? Você jogou The Witcher? Não, tem aqui. Tem. Comprei quando bom saiu zone. Por R$19, acho que isso aí. O Batman também, o Batman por R$9, a versão Game of the Year. Eu tô instalando e não joguei ainda. O Batman também é top, velho. Puta que pariu. Eu não joguei ainda não. Batman é bacana demais. Tá respondendo de novo. Né? Uau, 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 uau. Ah, fazer varredura porra nenhuma só. É, pronto. Cai seu clone! Olha o Naru! Sabia que era tão ruim ser o rei dos piratas assim, velho. Nossa, velho, entendeu? Deu uma vertida. Vou até deixar um Dramin do meu lado aqui já. Dramin no esquema. Pô, você viu agora, mano? Nova forma do Vegeta, Hakai Negra. Eu fiquei sabendo que ele teve Super Saiyajin 3. Não sei aonde que ele teve essa. O cara achou que ia ser Super Saiyajin 3, mas vai ser a Hakai Negra. Que porra que é Hakai? Que é Hakai? Hakai é um poder que só os deuses da destruição têm, tá ligado? E que faz o oponente desaparecer, se pegar, tá ligado? Desaparece, desintegra. Ah, é o que o Bills usou naquele maluco lá. Quando... Isso. Os Amassos lá. Toca nele só e desaparece. Isso. Aí o Vegeta vai transformar em Ki. Parece um coisa. Nossa. Vou pegar uma meia que meu pé tá congelando, peraí. Vai lá. Vamos que tá. Mugeta taru de maratama. O que tá acontecendo aqui? Ele é muito engraçado, né? O que está estando do ar até amor? Thank you.
Melhor papel do Chris Pratt. Melhor papel do Chris Pratt é esse aí. Fala aqui. Uma meia. O senhor carregou já? Não, já tô esperando você aqui. Pá. Tá com graça, meu senhor. Thieves. Thieves. Peraí. O que, Gustavo? Morre de novo, consegue. Morre até você conseguir. É assim que a vida é. Como assim? Não, não é não. Fala isso pra ele. Você perde até conseguir, ok. Mas você morre até conseguir, não, pô. Tá querendo. Vai tentando, não deu. Vai jogar Fortnite. Já sei, vou encerrar pra isso.